Bom, gente, o diário de hoje vai ser um pouco diferente. Eu tinha prometido pra vocês falar sobre a minha experiência no pré-natal, no público e no particular, né? Eu fui testar o público, um monte de gente deixou a dica, cara, vai lá no postinho, mas perto da sua casa, vai que é bacana, e eu fui, vou contar pra vocês. Bom, nos primeiros diários eu tinha contado pra vocês que eu tava fazendo no particular, não convênio, porque eu tinha cancelado meu convênio o ano passado, já tinha um tempo já, e tava um tempo sem convênio nenhum, de tanta coisa que a gente passa pagando. Então, aí eu descobri a gravidez, e o que acontece? Você não consegue fazer um convênio estando grávida, você até consegue, só que tem aquela carência de 10 meses, e aí você não consegue fazer o parto no particular sendo convênio. Então você vai passar a fazer todo o seu pré-natal, mas na hora do parto você vai ter que pagar o parto. E aí os que eu vi aqui próximo de casa tava em torno de 8 a 10 mil reais. E mesmo assim a gente tava passando no particular, numa clínica que não é cara. Fica mais perto ali da minha mãe, a clínica Fares. Aí a gente tava fazendo os exames lá e o hospital que ele encaminhava dava aí em torno de 8 mil e tal. Beleza, de início a gente tava com os planos, sim, de fazer o parto pelo particular. E eu ia passando uma vez por mês, a consulta é 100 reais, tem um retorno até 15 dias ou uma semana, não sei muito bem, preciso confirmar isso. Mas a primeira impressão que eu tive com a médica no particular foi péssima. Eu peguei uma médica, gente, péssima. Ela falou assim, foi bem desleixada mesmo, o atendimento dela foi bem desleixado. E ela tava com as unhas sujas, sabe? Isso a gente repara, porque a gente quer um cuidado e tudo mais. Eu fiquei com uma impressão péssima com ela, tanto que eu nem fui no retorno. Fiquei com uma impressão horrorosa, contei no vídeo pra vocês, e muita gente me falou, Karen, vai no postinho mais próximo, você vai adorar, você vai gostar, procura e não sei o que. E aqui onde eu moro é uma região muito boa, e aí eu achei um posto de saúde muito bacana, e fui lá fazer uma entrevista com uma enfermeira, então é a enfermeira-chefe que faz a entrevista com você, e a enfermeira foi muito legal, tanto que eu tava, né, de cabelo rosa, ela brincou, perguntou se eu era otaku, foi muito engraçado, foi muito legal. E aí o que aconteceu? A enfermeira fez perguntou várias coisas, o atendimento foi excelente, sabe, me deu várias informações, e eu ganhei essa caderneta aqui da gestante, que também tem muitas informações, muita coisa pra você ler, além de você marcar os seus exames, o seu tempo gestacional e tudo. Aqui tem um monte de coisa aqui muito legal. Eu sempre ia pra faculdade lendo tudo isso e tem bastante coisa legal, até inclusive pro pai. Só é desconfortável, é horrível ter que carregar toda vez uma caderneta desse tamanho. Sempre fica sujinha, né, que a gente vai pegando, né, aquela mãozona suja, né, e fica sujinha, não é muito legal. Já no particular, o cartão era desse tamanho, então, né, essa aqui não é muito legal, mas tem bastante informação, é que nem um livrinho informativo, muito legal. O atendimento foi excelente, aí ela me marcou, como ela não tinha, acontece, assim, um dos contras que eu tive no público, ela me agendou pra... Ela conseguiu me marcar, mas para 2 meses depois, e aí ela já marcou 4 meses para mim, com um médico que ela falou que é o mais bacana lá do posto. Beleza. Enquanto isso, eu tinha que ir nos encaixes nos outros meses. Eu não ia deixar de passar no médico, mas eu tinha que ir nos encaixes. Os encaixes, como que funciona? Você tem que chegar lá bem cedinho, antes de todo mundo, colocar seu nome na lista, e depois que ele atender todo mundo, aí você vai ser atendido. Beleza, nisso ela me colocou nos encaixes com uma senhora, que é uma médica, que já vai se aposentar, e que meio que as pessoas não falavam muito bem dela, mas aí eu fui passar com ela, e ela foi muito bacana, foi muito legal a médica. Não tive nenhum problema com a médica, ela foi bem bacana mesmo, mas o meu médico é um homem, tal, nem guardei o nome dele, gente, como pode a pessoa desse jeito? O Dr. Benício é o meu médico. Ela
Aí eu passei uns encaixes com ela. E depois, o legal do. Agora, uma coisa muito positiva aí é que você, no público você tem horário. Por exemplo, na clínica eu paguei, eu tinha horário, por exemplo, estava marcado para as 2 horas, mas eu chegava lá e eu tinha que esperar. Tinha várias pessoas lá para as 2 horas e eu tinha que esperar para ser atendida. Às vezes passava umas 4 pessoas. Teve uma vez que eu fiquei lá 1 hora esperando, sabe? E no público não. O seu horário é o seu horário. Eu tinha um horário semana passada para 1 hora. Cheguei lá 1 hora. Eu cheguei e falei assim: ah, olha, eu vim passar com o doutor Benício. Tava marcado para 1 hora. Aí a enfermeira anunciou pro médico e ele já me mandou entrar. Foi desse jeito, sabe? E até o meu próximo horário, às 7 horas da manhã, ele falou assim: não se atrase, que você é o primeiro horário. Se você se atrasar, eu passo outra na frente. Então, gente, o atendimento, você não tá pagando e você é atendido no horário, né? Muito positivo isso. Outra coisa, ele teve um atendimento super bacana. Todo mundo fala bem de médico homem. Ele foi super bacana, brincalhão. Mozão entrou comigo na sala. E mesmo assim ele não se intimidou, sabe? Foi brincalhão do mesmo jeito. Na hora de me levantar, ele bateu assim na minha mão e me puxou assim. Foi muito engraçado. Aí ele brinca que os aparelhos lá são velhos. É um dos contras. Tem um aparelho para escutar o coração, que ele é muito velho, então, mas é tudo bem higienizado. Mas o aparelhinho de escutar o coração é muito velho e tudo mais. Aí eles não costumam pedir o ultrassom morfológico do primeiro trimestre, porque até muita gente estranhou quando eu falei que eu fiz o morfológico no primeiro trimestre. É porque, assim, gente, tem um hospital público que não pede, não acha tão necessário, porque vai pedir depois, né? Mais pra frente, acho que com 26 semanas, vão pedir novamente para você esse ultrassom, que olha todo o bebê, vê se ele tem algum probleminha, até neurológico e tudo mais, síndrome de Down, tudo. E ele não pediu, mas o que que eu fiz? Como eu não tinha data com ele, muito próxima, eu fui e paguei o particular, uma consulta, e pedi uma guia. Nessa de pedir uma guia no particular, eu achei a médica super legal. Dessa vez era uma médica jovem, super legal, que me falou até de blogueiras fitness grávidas, e que eu podia malhar, que não me restringiu, que não sei o quê, que eu podia fazer caminhada. Falou de uma dietinha que eu podia fazer, que dava para emagrecer ainda, que não era o período do neném se alimentar juntamente comigo. E além de me dar a guia para fazer o morfológico, que eu fiz lá mesmo, paguei um cento e pouco, quase R$ 200 no particular. Então, quando eu quero fazer alguma coisa assim que eu quero fazer, que o médico não me pediu, eu vou lá no particular. E eu adorei a médica. Inclusive, ela perguntou pra mim onde que eu estava fazendo o pré-natal. Como? E ela viu, né, no registro que eu já tinha passado com aquela médica, que eu não gostei, mas não falei nada. Aí ela perguntou: e o pré-natal, você continuou? Eu falei: continuei no público. Ela: ah, mas o público é muito bacana também. Ela falou assim: a única coisa, né? Eu até tava com o livrinho, mostrei pra ela. Ela falou assim: a única coisa que esse livrinho, né, pra carregar é horrível. Eu falei: é, realmente. E ela é muito legal, eu adorei ela. Fiquei até falando pro meu: nossa, se eu tivesse passado com ela desde o início. E aí ela perguntou qual que era meu hospital de referência. Porque aí você vai atrás de um hospital, que tem hospitais que realmente não são bons para você ter o neném. Mas eu tenho um hospital de referência que é muito bom, que eu fui lá visitar. Ele é todo reformado, todo lindão, parece um hospital particular. E aí eu vou ter lá o neném. E aí eu falei pra ela o hospital, e ela falou assim: ah, eu não acredito, eu sou médica lá, eu sou obstetra lá. Falei: ah, não acredito, eu posso pegar ainda a médica super bacana, que é lógico que você não escolhe, né? Mas eu posso pegar ela, que eu gostei pra caramba, e ela trabalha no particular e no público. Então, gente, você tem que primeiro visitar a instituição, ver se o hospital é bacana, ver como que é o atendimento, procurar relatos na internet. Tem muitos relatos na internet: ó, meu parto foi em tal hospital, não gostei, eu gostei. Esse, pelo menos, falam muito bem. Inclusive, quando eu era mais nova, eu cheguei a operar lá.
Meu celular estava tocando, mas voltei, gente. Então, inclusive, eu cheguei já a operar lá uma vez, quando eu era mais nova, assim, com 18, eu tive hérnia. E eu operei nesse hospital e foi muito bom, sabe? Um dos contras é que na hora de você ter o neném, que você vai pro quarto, lá nesse hospital ficam duas mamães por quarto, né? Então não tem aquela coisa tão íntima com a sua família, né? Vai ser um pouquinho mais complicado, mas quando eu fui fazer a cirurgia do nariz, fiquei em enfermaria, era dividido assim com um negócio assim, mas era um negócio meio que um pano, então não tem problema pra mim. Duas pessoas, mas tem hospitais, por isso que é bom pesquisar, tem hospitais que são mais pessoas, são tipo três, né, que já é um pouco demais, mas duas pessoas, dá pra você fazer já uma amizade, aí mamãe, não sei o quê, como foi sua gestação, como que foi, conta um pouquinho de você. Então, acho que isso é o de menos, né? É, tudo bem que se fosse um quarto só pra mim, nossa, que bom. Mas, e o hospital todo lindo, todo reformado, então é bom a gente pesquisar muito bem isso. Agora o atendimento, gente, de pré-natal no postinho, gente, é muito bom. Tem posto que não é muito bom, né? Também, eu já ouvi casos de alguns... Sabe, tem pessoas que trabalham no sistema público e por ser aquela... pressão toda, bastante gente, um volume grande de gente, acaba destratando as pessoas, sendo mais grossa e tudo mais. Mas isso eu também acabei achando no particular, né? Achei uma médica, logo de primeira, a médica era super grossa. Então, gente, olha, vale a pena você pesquisar. Outro benefício é que eu pego o medicamento de graça, né? Antes, quando eu passei no particular, eu comprei até... O ácido fólico eu paguei, né, ela passou a receitinha, eu paguei. Lá no público você pega de graça, tem outra vitamina agora que eu vou começar a tomar pra ferro, pega lá também, vitamina D, e um monte de coisa, né, e outra coisa, tem outra coisa pra contar. Quando eu precisei, que eu tive aquela emergência, que eu tava com sangramento, que eu descobri o pólipo, foi no hospital onde eu vou ter o neném, que eu escolhi pra ter o neném, a maternidade. Gente, o atendimento foi excelente, fizeram os exames de urina, tudo na mesma hora, de sangue, tudo na mesma hora. Eu fiquei lá esperando uma hora e uma hora depois eu já tava com todos os resultados na minha mão. Fiz o ultrassom na mesma hora, sabe? Ele sempre se preocupa. Se eu vou lá e falo, ai, passei mal, tive um sangramento, eles já me encaminham pro ultrassom. E aí foi nessa que eu fiz vários ultrassons que eu contei pra vocês. Não paguei, tanto que teve gente que falou, Karen, se for convênio, cuidado, tem um limite de ultrassom. Depois você não vai poder mais fazer ultrassom. No público não teve isso, gente. Se você tem alguma coisa grave, eles fazem. E olha, não tinha espera, tinha... Toda vez, teve uma vez que eu cheguei, não tinha ninguém pra passar. E da outra vez que eu fui, tinha duas mães somente. E a médica super bacana também, a médica que me atendeu, já outra médica, brincou também com o meu cabelo, falou, ai, minhas pacientes pequenininhas iam adorar seu cabelo e não sei o quê. E falou que eu posso tratar o pólipo lá e que dependendo do médico pode até na hora do parto, se o médico não for tão bacana aí eu vou ter que esperar mais um pouquinho, mas aquela médica que eu encontrei lá no particular, que também é obstetra lá no público onde eu vou passar, falou que em 2 meses eu consigo resolver isso lá pelo aquele hospital. Então, gente, tem que procurar. Realmente tem hospitais que não são muito bons. Eu moro na região norte de São Paulo. E é numa região boa. E o hospital que eu vou passar é bom. Então, não tenho nada a falar. Vamos ver a experiência do parto, né? Mas eu só li coisas boas. O atendimento foi excelente. O remédio, não pago. E também eles, se você quiser, o mozão me leva sempre. Mas se você quiser, você ainda tem a condução para todos os dias. Tem o bilhete mãe paulistana. Tem a condução e sabe, gente? Então é muito bom. Eu achei muito bom, muito excelente. Para uma coisa gratuita. Gratuita assim, né? A gente paga imposto. Não é nada que a gente... Que a gente não tenha direito, a gente paga imposto, o certo era ter um atendimento de qualidade como eu tô passando em
todo o Brasil, não só ali, é que eu acabei achando um posto legal, um hospital legal, médicos legais, a enfermeira muito bacana, muito brincalhona comigo, brinca super, brinca comigo, brinca com o mozão. Então, gente, basta pesquisar. Bom, o que eu tenho então pra passar nesse vídeo é o quê? Vale a pena a gente deixar um preconceito de lado, né? Tipo, com o público, com, né? Afinal, a gente tem direito, né? E também, se a gente dá uma boa pesquisada, a gente acaba encontrando coisas bacanas, você vai economizar uma grana. O que eu pensei, né? O dinheiro que a gente já tava todo planejando, falei, eu vou investir no quartinho, que a gente vai fazer um quartinho muito simples, talvez, né, colocasse um berço só do lado lá da minha cama. Agora eu já vou dar uma mexidinha aqui, também usar um pouquinho da minha criatividade, guardar um dinheiro, fazer um plano de saúde pro bebê, né, que é importante, eu acho. Ainda não pesquisei nada sobre como que funciona o público pro bebê, né, pro recém-nascido. Então, o mozão prefere fazer um convênio pro bebê. E é isso, gente, eu gostei muito, por enquanto tá tudo bacana, eu vou contando pra vocês nos próximos diários de gravidez, mas é isso, eu acho que vale a pena. Muitas mamães me perguntaram, cá, eu queria muito saber e tal, eu demorei um pouquinho pra gravar, então eu queria logo gravar esse tema, pra contar pra vocês que é uma experiência, assim, tipo, que foi válida pra mim, então por isso que eu tô contando pra vocês. Se não fosse, eu ia falar, porque eu já passei em hospitais que eu não gostei, né, ainda mais quando eu era mais nova. Eu passo em hospitais, vocês sabem, eu tive uma mãe, eu perdi uma mãe com câncer de mama, muito raro, ela tinha 27 anos, então eu faço todo aquele exame, aquela burocracia toda, todo aquele exame de mama e tal, de 6 em 6 meses, porque eu e minha irmã, né, foi uma coisa muito rara. E aí eu passei no público e depois eu achei melhor pagar o particular, porque o atendimento é bem melhor, e não gostei do atendimento quando foi pra mim fazer esses procedimentos de prevenção do câncer de mama. Já com o pré-natal eu adorei, então basta uma pesquisa aí, né, de um lugar bacana e tudo mais. Eu acho que, tipo, tem muito médico humanizado que cuida desse tipo de parto humanizado. E, aliás, eu queria saber muito sobre parto normal, então ele super te dá um atendimento. Falou que não, que eles dão preferência ao normal, o cesárea é só se você não puder realmente. Então eles dão um apoio enorme pra você amamentar o seu bebê. Tanto que a enfermeira ficou até feliz dando gritinhos quando eu falei que eu iria sim amamentar o meu bebê, eu quero amamentar o meu bebê. Então é isso, gente. Se vocês tiverem se vocês tiverem dúvidas sobre esse assunto, vocês deixem aqui abaixo, que aí eu posso falar nos próximos diários. E vem mais vídeos por aí, agora eu vou voltar um dia sim, um dia não, a gente tá por aqui, tá bom? Um beijo e é isso aí. Boa gestação pra vocês. Estão gravidinhos.